se diz, se falava Projac naquela época. Agora é estou desgordo mesmo. Quem nunca veio, aqui é a estátua de São Roberto. Você vai entrar pedindo benção, São Roberto. Aí tu entra aqui nos estúdios. Geralmente tem o carrinho, mas eu quis vir andando pra vocês aqui pra mostrar, pra fazer uma tour. Ah, que tour legal. Ali, ó. Olha lá, tá vendo lá, ó? Estúdios da novela. Quanto mais vida, melhor. Vou passar na frente. Assim, meu, se meu cabelo tô parecendo a cacatua, né? Gostei. Achei interessante. Aí aqui até tá laguinho no Projac. No Estúdios Globo, não pode falar Projac, você é demitido. Tem até aqui um laguinho, não é córrego não, tá, gente? Não é esgoto a ser aberto, não. Não é que vai ver ali o cocô do Tony Ramos boiando. Aí o cocô do Sanvia, não é isso não, é um laguinho, tá? Aí aqui, ó, ali é... Ih, tudo bem? Onde é que vocês estão indo, gente? Eu encontrei o pessoal gravando ali. Onde é que vocês estão indo? Aqui é a Luciana, é Mion. Olha eles aí, ó. Tudo bem, gente? Estão indo gravar onde? Viemos do encontro. Ah, do encontro, estão indo embora. Estão indo embora do encontro. Ih, não pode sair daqui, ó. Tá atrapalhando a vida dele. Desculpa, gente. Beijo pra vocês. Tudo bem, senhora? Como vai, senhora? Tudo bem? Fica bem, tá? Muito bom, a galera toda vindo do encontro. Vila destruir todo o caminho, o homem lá sendo demitido. Galera boa. Tudo bem, fala Vasco? Ali então, ali é o estúdio, ó. Quanto mais vida, melhor. Estúdio, que bom. Às vezes a gente passa por aqui e encontra gente. Ali é além da ilusão. Bonito. Não falei que a gente encontra a gente ali. Naquele carrinho tem uma Fátima, uma Maju, tá vendo? Que de repente passou. Eu já tô convocando Maju pra ir no programa, que eu encontro pessoas já atazando a vida. Fátima já foi. Já atazando, mas a gente eu venho. Vem mesmo? Olha, ela me contou uma história ótima. Olha aí! Não faça isso, tá vendo? Eu tenho uma história, mas eu invento. Vai, não, vai inventar, que a gente vai ter história nesse carnaval que tu vai contar pra mim. Vamos tirar foto. Olha só, já convocando. Eu fico andando pelo projeto, convocando gente pra ir no meu programa. Eu tenho que ficar caminhando aqui. Ih, menino, falecido video show. Ali que ficava, ó. Na última tentativa, fizeram ali. Aí agora no meu estúdio, é lá de estúdio Fátima. Aqui não tem essa, assim, o estúdio é longe, porque Big Brother fica longe pra caceta. Então não tem nada a ver com isso. Tá já me defendendo, meu estúdio lá de Fátima. Estúdio bom. Aí, chegando aqui, é aqui mais paz, hoje mais calmo, mais tranquilo. Quer ver, as casinhas tudo. Não sei se foi esse tourzinho gostoso. Pelos Estúdio Globo. E agora eu vou entrar. Tem gravação. Hoje tem Thierry gravando. Ricardo Pereira. Fernanda Nobre. Essa é gravação boa. Fernanda Nobre viu alienígena. Vocês vão ver. A gente chegando aqui, ó. No, it's not the same.